Olá pessoal, este é o segundo encontro de nossa aula de técnicas de negociação. Vocês fizeram a leitura para assimilar o conteúdo que trabalhamos na primeira aula, conforme nós combinamos? Espero que tenham feito. Bom proveito para participar com mais segurança e conhecimento. Só para relembrar, no primeiro encontro fizemos uma breve introdução sobre o tema, depois falamos sobre a evolução da negociação, em que comentamos sobre a ação da produção com a atenção voltada principalmente para a produção, não é isso? a ação de vendas, momento em que se iniciou certa competitividade, a ação de marketing, que nessa fase começa a despertar para os desejos e necessidades dos clientes, e finalmente a ação atual, que se caracteriza especialmente pelo foco da conquista do cliente, vê-lo sob o aspecto do ser humano em si mesmo, com suas emoções, sentimentos, desejos na sequência, conceituamos a negociação sobre o olhar técnico, principalmente. Destacamos os princípios mais relevantes no processo de negociação, como a busca do equilíbrio no negócio, evitando que uma das partes saia em profunda desvantagem, colocar-se no lugar do outro no momento da negociação, não é isso? Trabalhamos a ética e a moral como valores inarredáveis do processo de negociação. E por derradeiro, falamos sobre os tipos de posturas identificadas na negociação. Recordam? Falamos da postura colaborativa, aquela relação ganha-ganha, competitiva, relação ganha-perde e vice-versa, e a kamikaze, que loucura, reprovação completa, relação perde-perde. Qual é a mais adequada? Reflitam. Pessoal, reforço a minha disponibilidade para auxiliá-los por meio dos nossos canais de comunicação para sanar as dúvidas, certo? Além do fórum, do canal de e-mail institucional, tem o meu e-mail pessoal que é gilmar.silva.medeiros@yahoo.com. Bem, na aula de hoje, desenvolveremos conhecimentos voltados mais diretamente para o negociador. Como características, estratégias a serem utilizadas, adaptando as técnicas a cada situação e as qualidades verificadas em negociadores de destaque. Então, é nessa esteira que devemos fazer uso permanente da inteligência emocional, ou seja, autodesenvolvimento da habilidade de antever, de prever, de reconhecer, avaliar os sentimentos próprios e alheios, para no segundo momento. Planejarmos nossas ações e comportamentos de maneira que conciliem os interesses do cliente com os resultados que almejamos. Assim, estudiosos da causa empreenderam a observar esses comportamentos e mapear os perfis mais persistentes para estudá-los de maneira mais detalhada e, de alguma forma, entender melhor as atitudes das pessoas, para o fim de facilitar as relações humanas nas mais diversas áreas de convívio. Tanto do ponto de vista geral quanto do específico. Baseada na obra A Magia dos Grandes Negociadores, do autor Carlos Alberto Júlio, vejam o esboço das principais ideias dessa conclusão no diagrama. Bem, vamos falar então dos estilos e personalidades dos clientes, que em algum momento também aplica-se aos negociadores. Bom, vamos dar uma analisada nesses quatro perfis perfil pragmático. Por esse perfil pragmático, as pessoas são aquelas que vão direto ao assunto, não gostam de perder tempo, são organizadas mas não excessivamente metódicas, possuem tom de voz firme, gestos impositivos, buscam poder e podem ser insensíveis. Já em relação ao perfil analítico é um perfil mais com pessoas organizadas, com tom de voz é constante, pouca variação, são metódicos, idealistas, gostam de aprender, de pesquisar, são críticos e, em alguns casos até podem ser temosos. Também temos aqui o perfil afável. Perfil afável apresentam gestos e vozes mais suaves, são mais meticulosos, preocupam-se com valores sociais, equilíbrio nas relações, preocupam-se com, com o próximo faz avaliações subjetivas, buscam opiniões de outras pessoas para se decidir. É, uma, é um ensejo até para que o negociador, sem que ele perceba, exponha a ele opções de, de negociação, simplesmente para ele aderir a essa proposta que o negociador coloca na mesa. É uma bela oportunidade nesse perfil afável. E por fim, a gente também tem o perfil expressivo. Aquelas pessoas com esse perfil são eloquentes, têm gestos mas largos, alta inflexão de voz, movidos pela intuição, podem ser narcisistas, é, são pessoas que não vão direto ao assunto. Então, para cada perfil, é uma maneira de se lidar com, com, com o cliente. Então, é muito, muito importante vocês fazerem uma percepção prévia de qual perfil de cliente vocês estão lidando. Mas é bom deixar claro que não há nenhum perfil, 100% do tempo de comportamento da, da pessoa vejam que pelo diagrama é para poder simplificar para vocês que um, uma pessoa com um perfil pragmático em algum momento essa pessoa ela pode ser expressiva em algum momento essa pessoa pode ser analítica em algum momento ela pode ser expressiva e analítica e no outro até analítica expressiva e afável vejam que todos nós temos um uma fração mínima de cada perfil desse. Obviamente, prepondera é, um perfil analítico, prepondera um perfil pragmático, sobrepõe um perfil afável, predomina um perfil expressivo, mas no geral todos nós possuímos um pouco de cada perfil. Então é interessante fazer essa leitura para saber qual é o perfil manifestado naquele momento em que você está lidando com esse cliente. Como vocês notaram, pessoal, diante de uma mesma pessoa, ora esse indivíduo pode manifestar um perfil, ora outra, é evidente e natural que haja uma predominância e certo padrão de comportamento. Assim, o agente negociador é quem deve identificar o melhor momento para se postar de tal ou de qual maneira, de acordo com a conveniência ou a oportunidade. Entretanto, a negociação deve ser firme, consolidada, transparente, para que, quaisquer que sejam as variações de sentimento, não haja reflexão contrária ou arrependimento com o risco de desfazimento da negociação. Logo, é preciso perspicácia para conhecer o perfil manifestado pelo cliente naquele instante e trabalhar com os melhores argumentos. Será um erro fatal utilizar sua habilidade compatível com o perfil expressivo diante de um cliente que possua características pragmáticas. Ou analíticas, por exemplo. A negociação certamente não se vingará. Para reforçar as características de cada perfil, pois excelente abordagem já foi realizada na apostila de vocês, tecerei, de maneira complementar, mais algumas dicas de como comportar perante essas qualidades. Vejamos, perfil pragmático. Esteja seguro conhecedor do plano traçado para o início da negociação, evitando improvisos que pode lhe jogar em armadilhas. De das características e desejos pessoais do cliente em relação ao negócio, anteveja e formule os possíveis questionamentos que poderão surgir, identificando previamente as prontas respostas para o cliente. Nesse perfil, o cliente é impulsivo, costuma interromper quem está falando, tem ações rápidas e por vezes bruscas e inesperadas. Logo seja rápido, ágil, objetivo. O cliente tem que notar segurança no seu modo de agir e de falar. Você deve ter argumentos bons, conhecimento do assunto. Conheça bem o objeto do negócio, estúdio, inclusive dos limites de preço que eventualmente você pode ceder. Não utilize muito das margens e intervalos de preço para esse perfil de cliente. Por exemplo, se o bem custa R$ 100, e você analisa e chega à conclusão que de de repente você poderá ceder em um desconto de até R$ 5,00. Então não jogue muito com esse desconto com o pragmático, pois ele toma decisão de imediato. Por exemplo, se inicialmente dá desconto de um R$ 1,00, depois você eleva para dois, na sequência você passa para três. Essas variações sucessivas podem fazer com que você perca o negócio em face da lentidão ao negociar. Ele pode imaginar que você está o subestimando. Já o perfil analítico, ao contrário do pragmático, Nesse perfil, o cliente não é apressado, mas muito minucioso. Repara nos mínimos detalhes enquanto aguarda para ser atendido. Analisa todas as propostas feitas a ele de todos os ângulos. É muito exigente. Em consonância com a razão, esse perfil é mais prudente para decidir. Esteja paciente, calmo, seguro. Parta para a negociação munido de conhecimento sobre o objeto do negócio como um todo inclusive saberes que você pode até achar irrelevante, como detalhes da empresa que você trabalha, sobre a cidade em que você reside, sobre o ramo imobiliário, sobre a construção civil. Por isso, explore os detalhes da negociação, tais como as qualidades do imóvel, acabamento, localização, o custo-benefício, a infraestrutura urbana próxima, se tem uma escola, um mercado, um posto de saúde, um lazer. Explique todo o processamento pelo qual ele terá de percorrer, indique o passo a passo. Esteja preparado para não ser surpreendido com perguntas que não tenha ao menos uma ideia sobre o tema. Por sua vez, o perfil dos expressivos, os cuidados não são menores. Embora sejam mais espontâneos e expansivos, ele adota ser o centro das atenções, sem contudo perder o senso da razão. Conta muitas histórias e é muito bom nisso. E muito, e muito por esse motivo, é, leva tempo para dizer o que realmente quer. Numa visão realista, ou seja, sem aproximações artificiais, planeje uma boa manutenção dessa venda, à medida que esse perfil valoriza muito os vínculos duradouros. Não desfaça do cliente. Seja paciente, tolerante em face das, divaga das divagações que podem ocorrer com esse tipo de cliente. O que não impede de estabelecer o pacto de confiança entre as partes. Atenda-o com objetividade, rapidez, educação. Dessa forma, ele entenderá que seu tempo não está todo para ele. Não pense que, em razão da falta de objetivo do cliente, ele tenha desistido de fechar o negócio com você. Por fim, vamos falar do perfil afável. Talvez esse perfil seja um dos que mais deva ter cautela. Isso porque o tempo de conclusão do negócio certamente será mais extenso. Tem muita dificuldade em tomar decisões, é uma pessoa muito sentimental, seus atos transpõem, transcende a mera atitude de adquirir um imóvel, pois dão muita relevância a tudo que está em sua volta. São conservadores, preservam os costumes, procure ser o mais franco, transparente, rico em detalhes, para que você não seja traído pela interpretação contrária de suas intenções. Este tipo de perfil. De acordo com o desenrolar do negócio, é possível que haja espaço para você decidir por ele, que eu comentei lá na apresentação da projeção. Sem que ele perceba que a decisão não é dele, dê opções prontas em que ele só terá de escolher uma delas. É um cliente a quem se deve dar bastante atenção. Pois bem, dominar os perfis dos clientes não é o bastante para você ser bem sucedido na negociação. Isso é só um detalhe relevante. Aliás, nessa jornada, tudo é de suma importância. Por isso mesmo, falaremos da estratégia e da tática para alcançar uma boa negociação. A estratégia diz respeito à arquitetura, à engenharia, ao esboço que será traçado previamente para que você consiga trilhar numa direção com o intuito de alcançar um fim. Na outra vertente, encontra-se a tática que nada mais é do que a forma, o jeito, a maneira como você irá percorrer essa trilha delineada. Sabemos que pessoas superdotadas são exceções da exceção à regra. Certamente, pessoas com essa qualidade sairiam na frente para superar os desafios da vida. Já que não possuímos esse atributo, alguém aqui, por exemplo, conseguirá prestar uma prova de concurso de alto nível sem a devida estratégia? Sem o plano obrigatório de estudo no curto, médio e longo prazo? Pois é. Nesse sentido, a estratégia para uma negociação também deve ter a visão de curto, médio e longo prazo. É uma forma organizada de se habilitar com efetividade para o crescimento profissional que se inicia nesse exato momento em que vocês estão se preparando para a formação profissional. Ou seja, não deixe para planejar a estratégia de forma improvisada quando já estiver em frente à frente com o cliente. Em nossa jornada cotidiana, deve-se sempre estar acompanhado de três dimensões, disciplina, determinação e perseverança. Então, inicie a jornada com uma bela reflexão sobre o papel social que cabe a cada um. Atente para uma mudança de atitude de cunho construtivo. Abstraiam-se dos pensamentos negativos, que só remanescerão as positivas. Neguem as atitudes amadoras que só restarão as profissionais. Sucumbam o sentimento de, perdo de perdedores, que apenas sobrará de vencedores. Abandonem a expectativa de fracasso, que só sobejarão os planos bem-sucedidos. Por outro lado, essa corrente positiva não cai do céu sem o esforço devido. Logo, no processo de negociação, para uma boa estratégia, antes de tudo, tenha um domínio da informação sobre o objeto do seu negócio, sua empresa, seu cliente, sua concorrência, sobre o aspecto econômico atual, a tendência de venda financiada ou de venda à vista, a economia favorece o mercado imobiliário ou não, predominam aquisições para fins de investimento, de garantia de renda, com aluguel, ou para moradia própria. Outro fato importante é a comunicação com o cliente. Identifiquem o perfil dele para que tracem a forma como irão abordá-lo. No entanto, se ente detentor de todas essas informações, necessário faça-se identificar de que maneira usá-las. A informação sem a prática é um vazio. Nesse passo é que entra em cena a tática. É essencial adotar uma tática condizente com o perfil de cliente que se depara. Uma tática equivocada pode colocar em risco o sucesso da negociação. Por isso, comportamento, características de perfis, personalidade, postura e observação a princípios éticos e morais estão permanentemente de mãos dadas. É uma congregação de valores para uma boa estratégia e tática e, por consequência, uma boa negociação. É importante ressaltar algumas observações e cuidados no momento do estabelecimento da estratégia e da tática. Por exemplo, motivação. Concerne ao emocional. Há que se imperar a autoestima. Se estiver com baixa estima, pare por uns instantes, reflita, pense nas coisas boas que já lhe aconteceram e nas que estão por vir. Agradeça a Deus pela situação vigorosa de ir ao bom combate. Só depois de restabelecido o equilíbrio é que você estará pronto para relacionar com seu cliente. A sua automotivação tem que ser suficiente para contagiar seu cliente. Seja uma pessoa positiva, realista no presente, mas otimista com o futuro. Tenha consciência de que você exerce um nobre ofício, à medida que por seu intermédio as pessoas concretizam seus planos, seus sonhos. Se ainda não possui esse patrimônio, quem aqui não sonha com a aquisição de um imóvel para seu deleite, prazer, satisfação, realização? Seja hábil, conheça bem o mercado. Em vez de assistir ao Big Brother Leia periódicos, jornais, revistas especializados no assunto, visite as páginas de noticiário na internet, leia as opiniões de autoridades no assunto imobiliário, pesquise sobre o seu cliente, saiba as razões que o levaram a ter o um interesse pela aquisição do bem, de maneira muito velada, tente descobrir suas preferências pessoais, seu lazer, evite diálogos tensos, conflitos exacerbados de opiniões. Não vai ficar martelando lá que você é torcedor do galo, que o galo é melhor que o cruzeiro, e seu, seu cliente ele é cruzeirense. Você não vai entrar nesse, nessa tensão com ele. Uma boa tática para entender os impulsos do cliente é conhecer a hierarquia de Maslow. Vocês conhecem, né? Bem, para quem conhece, vou refrescar a memória. Para quem não a conhece, terá a oportunidade de conhecer. Vou explanar de maneira bem resumida. O que acontece? Segundo Abraham Harold Paslow, um psicólogo americano que viveu entre 1908 a 1970, para se atingir a autorealização é imprescindível que o ser humano satisfaça as necessidades de níveis mais baixo, para só então saciar as necessidades de nível mais alto. Para melhor didática, vamos observar na apresentação aqui. Bem pessoal, vamos observar aqui a hierarquia de necessidades segundo Marlon. É uma apresentação simplesmente para tornar mais didática essa compreensão de vocês. Nada demais. E por meio dessa teoria de Marlon, ele desenhou uma pirâmide em que, na base, ele coloca as necessidades mais básicas e no topo. As necessidades que propiciarão as realizações pessoais. Vejam que, na necessidade básica, primeiro aqui, trata-se da fisiologia, né? que é aquela, aquela necessidade que você precisa simplesmente para existir. É a respiração, a comida, a água, o sono. É, logo na sequência, vem uma necessidade de segurança. Todo ser humano. Tem essa necessidade de segurança, segurança com o corpo, do emprego, de recursos, da moralidade, da família, da propriedade. E logo depois dessa necessidade de segurança, a gente encontra a necessidade de ter um relacionamento, de ter amor, né, amizade, intimidade sexual, para depois ter a necessidade da estima. Só depois, de, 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 só depois da fisiologia, da segurança, do amor, do relacionamento, é que a gente vai conquistar essa autoestima. Vejam que interessante, né? É só, por, só depois disso que você consegue ter a confiança, a conquista, o respeito dos outros, respeito aos outros, né? Para no último momento conseguir a realização pessoal. Então vem a moralidade, a criatividade, a espontaneidade, solução de problemas, ausência de preconceito. A aceitação dos fatos, é nesse momento que a maioria dos clientes estão predispostos a aceitar é, a aquisição de, de bens, serviços. Né? O momento mais propício para negociar é aqui nesse quando você encontra o, o seu cliente nesse topo dessa pirâmide. Então, isso aqui é simplesmente para você direcionar melhor a sua venda, saber que tipo de produto você vai levar a ele, que maneira você vai abordá-lo. Não que necessariamente ele só vai comprar no topo da pirâmide. Ele pode fazer a aquisição do imóvel na base, ou aqui na parte aqui do amor, do relacionamento. Você vai depender desse estudo. É um conjunto de estudos que você vai identificar qual é o melhor produto e qual é o melhor momento para poder atender e abordar esse cliente. Pois bem, como é de se observar, o mercado imobiliário tem certo privilégio nesse contexto. Mas é primordial que você faça a leitura correta das razões que levam o cliente a adquirir o imóvel. Consciente desse motivo, a tática a ser empregada ficará mais factível, mais real, mais clara, com redução considerável da margem de eventualmente ser cometido um erro na abordagem, que é o que eu comentei para vocês ali na apresentação. Analisem que alguns podem comprar o imóvel visando a lucros no futuro. É um investimento que quer fazer com a valorização do bem. Outros pretendem adquirir para massagear o ego ao demonstrar a capacidade de renda pelo trabalho que ele possui. Outra corrente de clientes já desejam por aspiração, por acúmulo de riqueza. Há os que buscam ainda proteção para seus investimentos ao diversificar seu conjunto de bens, ampliar seu portfólio de investimentos. Da mesma forma, existem aqueles ainda que desejam um imóvel por medo de que percam o negócio. Por julgar, que, por julgar ser um negócio de oportunidade, ou por segurança para não deixar a família desemparada. Portanto, são diversas as razões que levam à aquisição do imóvel. Ao identificar esse motivo, a tática deve ser a mais direcionada possível, conciliando esse motivo com o perfil do cliente. Bem, outro ponto: não se iluda. As pessoas estão mais exigentes, exercite bem as técnicas de venda, não haja por improviso. Conhecimento é poder. Existe, exercite igualmente a argumentação. Não tropece no vocabulário. Não, const, não faça construções gramaticais equivocadas. Se houver necessidade, recicle, atualize os domínios da língua portuguesa. Seja perseverante. Se perder uma venda, extraia dela o aprendizado que ela lhe proporcionou. Reflita sobre o que pode ter errado, faça melhor na próxima oportunidade, tenha o equilíbrio necessário para usar. Eventuais desarranjos emocionais em seu favor. Diante da situação adversa, conte até 10. Faça uso da racionalidade e controle, e controle o descomparso. De suma importância é a proatividade, tanto na estratégia quanto na tática. Ou seja, proativo é ser criativo com o que de fato deve ser executado para não perder tempo com as atividades que levarão a resultados algum. Seja ambicioso. Promova-se junto a seus clientes, seus colegas de trabalho, sua empresa. Promova-se junto à concorrência. Não há mal algum nisso. A cada negociação, planeja a próxima. Seja consultor 24 horas por dia, 7 dias por semana e 365 dias por ano. Está no clube ali, teve uma oportunidade? Negocie. Aspire a escalada de degraus, cresça, desenvolva profissionalmente. Isso faz parte da estratégia a cada negociação. Pessoal, só para adverti-los, ouça a situação embaraçosa que pode acontecer por falta de tática adequada. Nesse exemplo, não é uma venda, mas uma compra. Interessante. O interesse parte de quem deseja o serviço de uma pessoa renomada, famosa, para uma palestra, mas lamentavelmente não o abordou satisfatoriamente e a empresa contratante obrigou-se a experimentar uma limitação em sua liberdade de contratar. Mas, de certa forma, pela criatividade do interlocutor, a negociação sagrou-se justa e equilibrada perante as condições impostas. É um caso real. Trata-se de um caso citado por Roger Fischer, que é uma autoridade mundial em negociação. Numa entrevista concedida à revista HSM Management, no ano 1, número 5, novembro, dezembro de 1997, páginas, salvo engano, 24 a 30, quando lhe perguntado se a melhor defesa é o ataque numa negociação, ele respondeu com um exemplo de um caso concreto vivido por ele. Palavras dele: viu? "Recebi certa vez uma proposta por telefone para fazer uma palestra em um almoço de empresários em Minnesota por 3 mil dólares e disse que a quantia me parecia razoável, mas gostaria de saber quanto haviam pago ao último conferencista contratado". Pergunta que ele fez para quem estava querendo contratar. Meu interlocutor respondeu, 3.500. Aí o Roger Fischer perguntou, era uma pessoa mais famosa? O contratante retrucou, não, você é mais conhecido, mais que ele. Aí ele prosseguiu. Você, quando vocês pagam geralmente, o contratante, ele disse, ah, em média 3.500 dólares, é o máximo que pagamos a qualquer conferencista. Aí o Roger mencionou, então fui direto ao assunto, por que estão me oferecendo menos? Aí o contratante respondeu: acreditamos que você aceitaria essa quantia. O negócio é pegar ou largar. O Roger respondeu para ele: nesse caso estou largando. E desligou o telefone. Aí a pessoa, logo na sequência, ligou de volta para ele e perguntou: o que aconteceu? Ele respondeu: nada. Você citou um número que não soube explicar e simplesmente disse não. Aí ele aumentou a oferta, né? Que tal 3.500 dólares? Aí ele não cedeu imediatamente. Ele perguntou: esse é o máximo que vocês podem pagar? Contratante, sim. Aí ele respondeu, tudo bem. Mas na carta de seu chefe, confirmando nosso entendimento, quero era uma cláusula dizendo que, se vocês pagarem mais para qualquer conferencista neste ano, meus honorários serão aumentados retroativamente. Aí ele reclamou. Você é duro na negociação, o Roger argumentou. Isso beneficia a mim e a empresa. Se alguém quiser mais dinheiro, custará o dobro para vocês e vocês terão um argumento para não pagar. Então, pescar a mensagem? Numa negociação é salutar a firmeza, a segurança, sem, no entanto, agredir ou ofender a outra parte. É natural que todos permaneçamos em estado de proteção, não raro, demasiada exacerbada além do normal. Contudo, o bom senso recomenda menos agressividade e mais argumentação. As pessoas tendem a ceder, e o que antes era um impasse, a inteligência emocional põe fim, estabelecendo uma negociação ganha-ganha e pacífica. Pessoal, essas orientações são apenas um norte para que as possibilidades de sucesso sejam potencializadas. As palavras por si só não dizem nada. É preciso atitude para se praticar uma venda consultiva em negócios. Aliás, até está ultrapassada essa ideia de vendedor. Né? A definição odierna transcende, transpõe, eleva-se acima do vulgar vendedor. As boas práticas indicam novo empreendedorismo, novas aptidões, novas habilidades para o profissional do mercado imobiliário. Atualmente, terreno fértil é para a venda consultiva exercida por esses profissionais de visão, ou seja, ultrapassa a mera ideia de, de, de vendedor. Todo o processo de negociação deve ter começo, meio e permanência, em vez de fim. Portanto, toda negociação requer suas etapas de condução. Ou seja, negócio desenvolvido com eficácia, com maestria, deságua na efetividade do cumprimento das metas pré-estabelecidas. De toda sorte, como dito anteriormente, a arte de negociar carece de atenção em tempo integral, durante todos os dias. Assim como o planejamento traçado para que essa negociação aconteça. Vocês deverão sempre estar atualizados, munidos das informações necessárias para conquistar o cliente dos mais diferentes perfis. Todavia, quando necessário focar num cliente específico, estar-se-á perante o planejamento sob medida, conforme lecionado pela melhor doutrina. Isto é conhecer detalhes acerca do objeto do negócio específico que se deseja vender conhecer a conjuntura econômica, da concorrência, do mercado, de investimentos e financiamentos imobiliários que rodeia no momento. Como se nota, enquanto o planejamento contínuo se ocupa das questões gerais que abrangem todo o potencial de clientela, o planejamento sob medida foca nos clientes específicos, já estão selecionados para servi-los. Bem, pessoal, por hoje é só. Espero que a aula tenha sido proveitosa imploro-os a reverem o conteúdo trabalhado, não deixem acumular as leituras, leiam as fontes complementares, o corretor bem preparado se faz com conhecimento e atitude. Vou reforçar para vocês: eventuais dúvidas podem ser encaminhadas para o meu e-mail: Gilmar Obrigado pela atenção de todos e até a próxima.